Boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais uma noite do 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Boa noite, Jefferson. Boa noite, Narelle. Boa noite, pessoal de casa. Boa noite, Brasil. Sejam bem-vindos à quarta semana do nosso 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros, celebrando esses 20 anos, né, Narelle? Isso mesmo, estamos chegando ao final, né, Jefferson? Estamos chegando ao final, hein? Infelizmente, né, Narelle, tá acabando, né? Será que a gente chega ao final? Será? Eu tô achando que a gente vai acabar emendando. Vamos em setembro, outubro, novembro. Para o ano. Para o ano, pronto, a gente pode emendar. É isso mesmo. Bom, hoje a gente tem muita coisa bonita. A gente vai encerrar o nosso especial do Sítio Histórico Calunga, mas, em especial, hoje nós temos uma surpresa. Uma surpresa, Narelle. A gente preparou para o pessoal aí de casa. Fiquem atentos aí que a gente vai mostrar daqui a pouco, né? É isso. Mas hoje está muito bonito. Hoje a gente tem, lá do Rio Grande do Sul, a gente tem um nigeriano, Idowu Akiruli, o nosso querido Iluakin, com a Yara Deodoro. E depois a gente tem os representantes da Chapada dos Veadeiros, o Maracatu Leão de Serrada, né? Isso mesmo. É um dos grupos aqui da Chapada dos Veadeiros que fortalece a cultura popular, né? É isso. Mas agora, vamos para o nosso especial do Sítio Histórico Calunga, porque, como vocês sabem, esse é o maior território quilombola do país e ele tem muita coisa bonita para a gente ver. Isso aí. Então, roda o VT para a gente aí, Cris. Comunidade significa aquilo era uma coisa quando, no tempo dos meus avós, dos antepassados, como ele estava refugiado, escondido, não tinha outra liberdade, se não fosse fazer uma festinha, matar um boi, fazer uma festa e dançar a sussa. É uma sussa. Significa que ele estava em liberdade ali, mesmo refugiado. Mas
vê que o preso, ele não está preso, mas mesmo dentro da cadeia, às vezes ele está quatro conversando, para eles está em liberdade. A mesma coisa assusta a nossa. Delícia, que saudades. A Sussa é uma dança que agradece. E nós aqui da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge temos muito a agradecer. A todo mundo que tem estado conosco nessas noites, durante o dia, nas oficinas, nas rodas de prosa. E a gente traz hoje um presente muito especial. As nossas colaboradoras Rosilene e Laura, que trabalham conosco aqui no projeto Turma Que Faz. Elas são multiplicadoras da sabedoria do Sítio Histórico Calunga dentro do projeto Turma Que Faz. Elas vão dançar um pouquinho da Sussa com a gente. E o Jefferson, Jefinho... Tô aqui, Narelle. Passou da buraca e vai tocar pra gente. Então, vamos lá com vocês, a Sussa do Sítio Histórico Calunga.
O pau Pereira é um pau de opinião. Todo pau floresce e cai, só o pau Pereira não. Pau Pereira é um pau de opinião. Todo pau floresce e cai, só o pau Pereira não. O chamego da morena é quente, chamego da morena é que mata a gente. Chamego da morena é quente, ah, o chamego da morena é quente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O meu boi morreu, que será da vaca? Pinga com limão, morena, pra curar ressaca. O meu boi será da vaca? Pinga com limão, morena, pra curar ressaca. A formiga que dói a jiquitaia, ela morre no pé de baixo da saia. A formiga que dói a jiquitaia, ela morre no pé de baixo da saia. A formiga que dói a jiquitaia, ela morre no pé de baixo da saia. O pau Pereira é um pau de opinião. Todo pau floresce e cai, só o pau Pereira não. O pau Pereira é um pau de opinião. Todo pau floresce e cai, só o pau Pereira não. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O pau Pereira é um pau de opinião. Todo pau floresce e cai, só o pau Pereira não. O pau Pereira, é um pau de opinião. Todo pau por esse pau, só o pau Pereira não. O canoeiro, que trouxe da canoa? Trouxe ouro, trouxe prata, trouxe muita coisa boa. O canoeiro, que trouxe da canoa? Trouxe ouro e trouxe prata, trouxe muita coisa boa. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. Ah, o chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. A macaca dança e não quer dançar, chega da canela que ela dança já. A macaca dança e não quer dançar, chega da canela que ela dança já. A macaca dança e não quer dançar, chega da canela que ela dança já. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. A macaca dança e não quer dançar, chega da canela que ela dança já. A macaca dança e não quer dançar, chega da canela que ela dança já. A macaca dança e não quer dançar, chega da canela que ela dança já. O meu boi morreu, que será da vaca? Pinga com limão, morena, pra curar ressaca. O meu boi morreu, que será da vaca? Pinga com limão, morena, pra curar ressaca. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. O chamego da morena é quente, o chamego da morena é que mata a gente. Adeus, homem, adeus, mulher. Até parou antes, se Deus quiser. Adeus, homem, adeus, mulher. Até para o ano, se Deus quiser. Adeus, homem, adeus, mulher. Até para o ano, se Deus quiser. Parece que vocês cansaram um pouquinho. Muito obrigada, meninas. As meninas trabalham conosco aqui na Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge, sendo multiplicadoras do projeto Turma que Faz, que esse ano recebeu esse fortalecimento com elas, que são do Sítio Histórico Calunga. E aí, Jefferson, cansou um pouco? Cansei um pouquinho, viu? Cansou nada? Ah, cara, o percussionista aqui do projeto é acostumado, né? É, uai. É isso, Narelia. É importante, Narelia, que essa buraca que eu toquei aqui, além de instrumento, antigamente ela servia de carregamento de mantimentos do pessoal do Calunga. Carregava comida, carregava as coisas dele na buraca e colocava no burro, no jegue, no cavalo. Colocava tudo ali e ia pra capela pra fazer a festa. Pra fazer a festa. Então, além de instrumento, ela servia pra guardar mantimentos também. Interessante, né? Interessante, bonita. E tá à venda também, né? E tá à venda também. É isso aí. É. Então, agora a gente vai pro Rio Grande do Sul, Jefferson. Lá pro sul. A gente vai sair aqui do calor de Goiás e vamos lá pro frio do sul, né? É, eu não sei se lá tá muito frio agora, não. Será? É, será? Não sei, mas eu tenho certeza que vai ficar bem quente daqui a pouco. É isso a aí. Gente vai receber o Idoú Akiruli. E a Yara Deodoro, né? Isso mesmo. O Idoú, ele é nigeriano e ele trabalha aqui no Brasil valorizando a cultura iorubá, né? Trazendo um pouco da cultura iorubá pra gente. Hoje ele fez uma oficina que foi super bonita e que a gente aprendeu tanto das histórias, né? Porque a cultura iorubá, Jefferson, ela é sempre baseada nas histórias. Então, os toques, tudo tem um fundamento. E foi muito bonita a oficina de hoje. É isso aí, Narelia. E também tem a Afro-Sul, a Domodê,
né? Isso mesmo. Yara Deodoro, ela é coordenadora, né, é criadora do Instituto Afro-Sul do Modê. E ela é coreógrafa e trabalha há mais de 45 anos com dança. O trabalho dela é muito bonito, ela já foi coreógrafa de mais de 30 espetáculos e traz pra gente a força do povo preto, de África e das pessoas negras em diáspora, né, que estão pelo mundo, seguindo, resistindo e construindo o mundo dos nossos sonhos. É isso aí, Narelle. Então vamos chamá-los para já a gente já dar sequência aqui no calor, né? Vamos lá, vamos esquentar então agora com vocês, Idoú Akinduli e Yara Deodoro. Olá, lá, lá, o obé. Ali vai morrer, me lá, babá, lá, doe, ito. Ali vai, lixe, missi. Morrer, me lá, nira, não, pá. Morrer, me lá, nira, que não, xê. Awa, lá, doe, ija. Atuxe, missi. Lô, o lomo, lá, ya, lá, ikuba, le, oro, o. É, no, ti, pa, ya. Ori, a, o, lo, ba, si, lenu. É, se, to, no, se, in, ijo, lo, fa. O, pe, o, lá, lá. Iwo, lá, o, obé, o. O, lá, lá. Iwo, lá, o, obé. Awa lo do ehija o ifaja la temi temi yo o la la iwo la wo be ayele o o la la iwo la wo be o la la iwo la wo be awa lo do ehija o ifaja la temi temi yo o la la Salve, pessoal. Sejam bem-vindos, bem-vindas para esse grande encontro, esse grande momento conosco. Meu nome é Idoú Akinduli, sou da Nigéria e hoje
Estou aqui acompanhado, né, com duas pessoas queridas que estão aqui fazendo esse momento, compartilhando esse momento junto conosco aqui. À minha esquerda, a Andressa Ferreira, ok? E a Gucha Ramil, ok? E bom, a gente vai cantar músicas tradicionais do povo iorubá, ok? Que é um dos maiores étnicos que tem, né, na Nigéria, ok? E tocando com os instrumentos tradicionais, ok? Esses são batá. Esse foi Iba, ok? Um ritmo, né, de saudação aos nossos ancestrais e fazendo a saudação para todos os orixás e também os donos dos tambores, ok? Agora vamos cantar uma música que é Gelédé, ok? Que é
uma música, Uma Mascarado, que a gente usa, o Gueledé é Uma Mascarado, né, que a gente usa em homenagear as nossas mães, ok? Gueledé. Quando eu falo mãe, é todas as mulheres, ok? Ojo tori gelede o tiro piran gelede. Essa música é em homenagem às mães, como eu havia falado, e também junto com Egun Aiê, né? Egun Aiê é mascarado da terra, ok? Essa música fala muito sobre a importância das nossas mães, das nossas ancestrais, né? Que sempre estão conosco, que sempre ajudam a gente, que guia a gente em tudo que a gente faz. Então, saúdo todos eles, né? Atiwi, Atagba. Eu saúdo todos eles. Bora, nesse momento. Bom, daqui a pouco vamos chamar uma das nossas mães também, né, que está participando nesse dia, a dona Yara, que é uma pessoa mais do que especial para estar junto nesse momento conosco, uma guerreira aqui no Rio Grande do Sul, né? Através do Ponto de Cultura e também todas as atividades que ela promove aqui no Rio Grande do Sul. Então, hoje, esse poucos minutos que temos junto não é suficiente para mostrar a quantidade e a qualidade, o volume
dos movimentos pretos que tem aqui no Rio Grande do Sul. E esse é só um pedaço que vocês vão ver hoje, ok? E é isso. Vamos cantar uma para Yimondé agora. Yemonja, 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 Yemonja. Já se enxomou no bu, o maçudo dá o pão, tá o único mãe já, como já mais se popou. Egui
moeda. Pronto, gente. A gente vai aproveitar esse momento, mais um dia especial, para chamar a Dona Yara, né? Dona Yara, meu nome. Alô, alô. Boa noite. Tudo bem? Pronto. Então, estamos felizes, né, para estar contando com a senhora nesse momento, para poder participar nesse festival, né, e trazer um pouco sobre a história do Rio Grande do Sul, né, e também mostrando a beleza, né, que tem aqui no Sul, ok? Então, a partir de agora, por favor, todo mundo acompanhe a Dona Yara e o Duro. Boa noite a todos, eu sou Yara Deodoro, aqui do Rio Grande do Sul, Porto Alegre, pedindo licença para entrar na casa de vocês, pedindo licença aos nossos ancestrais, aos nossos guias espirituais, aos nossos grandes mestres, e vou contar um pouquinho como é a nossa história negra aqui dentro do Rio Grande do Sul, mais precisamente Porto Alegre. Nós temos uma instituição chamada Instituto Sociocultural Afro-Sul Odomodê. São 45 anos que a gente vem atuando através da cultura, das artes, do trabalho social, do trabalho educacional. E com isso, a gente se utiliza da arte, né? Tanto da música quanto da dança, para trabalhar principalmente com os jovens. Mas a gente tem um espaço, que é um espaço que a gente pode dizer que é uma casa, né? É um lar, onde a gente recebe muitos artistas, estão sempre com a gente. Esse instituto, ele tem essa missão, né, de divulgar, propagar a cultura afro-brasileira e suas origens. Dentro do Afro-Sul Odomodê, tem o grupo Afro-Sul de Música e Dança. É um grupo artístico que há 45 anos vem trabalhando todas essas questões da arte negra. Com isso, a gente já tem mais de 30 espetáculos grandes e milhares, não sei nem dizer quantos espetáculos menores, apresentações. E isso faz com que a gente esteja sempre em luta, né? Nós estamos num estado onde predomina, né, toda a questão da imigração de italianos e alemães,
e a cultura negra sempre foi muito sufocada, né? Invisibilizada. Mas a gente sempre teve essa força, essa garra de levar adiante este trabalho, principalmente pensando nas gerações futuras, né? Onde sempre a criança e adolescente sempre foram uma grande preocupação nossa. E com isso a gente trabalha com diversas formas, com diversos ritmos, com diversas linguagens artísticas, né? E é um grande prazer eu poder estar aqui neste encontro maravilhoso e poder estar contando para vocês um pouco dessa história. A gente tem muitas relações, né, com essa meninada que vem da África e que muitos conseguem se abrigar lá, porque a gente tem como a nossa instituição como uma casa. Muitos me chamam de mãe, né? E como mãe acolho a todos e na esperança, né, de que para eles também seja bom estar aqui. E essa relação também nos traz, né, muitas informações que por muito tempo nos foi negada, né? E hoje a gente tem mais acesso. Então, hoje a gente consegue trabalhar numa perspectiva bem mais realista, né? Bem maior do que a gente há 45 anos atrás, quando a gente começou, onde a gente não tinha essas ferramentas, né? E nem essas pessoas em volta da gente. Nós temos muito, em Porto Alegre, a gente tem muitos artistas negros que fazem trabalhos maravilhosos na área da música, então, nossa. Hoje, inclusive, quando eu me despedi de vocês, eu vou deixar o meu agradecimento, a minha bênção, o meu axé, dançando. E eu escolhi uma música que é a música da Pâmela Amaro e do Mamau Castro, que é um jongo, né? E ele fala muito, muito, muito da gente. E aí, então, antes de eu terminar essa... Quando eu terminar essa minha fala, eu vou fazer essa dança. E, ao mesmo tempo, eu quero dizer que essas iniciativas, né, são extremamente importantes e necessárias para que a gente consiga realmente mostrar a nossa cultura, né? Aqui no Sul, quando a gente sai do Sul, muitas pessoas nos perguntam, mas tem negro no Rio Grande do Sul? Sim, não só tem negro, como temos cultura negra, né? Nossa, do Rio Grande do Sul. E isso é uma coisa que é importante a gente levar para fora, para as pessoas realmente conhecer, né, todo esse trabalho que existe e essa cultura, que é uma cultura forte, uma cultura de resistência, e que a gente, né, acaba muitas vezes ficando só em torno da gente e não consegue levar isso para outros lugares. Então, encontros como este faz com que a gente também consiga, né, mostrar essa cultura toda que se tem aqui. Eu trabalho com dança, né? Eu sou coreógrafa e dentro do grupo a gente tem 24 meninas, né? E mais os meninos. E a gente, então, procura alimentar isso, fazer com que essa dança, né, seja independente da profissão de cada um, que essa dança seja realmente um ponto de referência para
outros, né? Para quem está chegando, para essas gerações mais novas. Então é isso, eu vou me despedindo de vocês e vou dançar e deixando o meu axé, deixando o meu, o meu abraço fraterno para vocês. Gratidão, gratidão. Deus da paz, seu Oxalá, a senhora das águas, irmãos de lá, tambores vem a felicidade, para a cosmina, milhão, muito doce, guaraná, aos pretos velhos e caboclos, sarapá, a bunda fica em Guiné-Bissau, Mapuá, a flor sagrada, está lá, e nele volta, se embalanceu, de África e virou samba. Pelas terras de cara, nas rodas do espaço, cacique, irajó, tamborinha, com a tabaque dança, um gigante, ibeia, ejexá, tempero da baiana, patapá, negro com branco, eu sarará, negro de onda, é tanto e orubá. Uma beba acesa, um conga, a bater cabeça, orixá. O Deus da paz, seu Oxalá, a senhora das águas, que manja tambores, reverenciam o Xangô, manja, para cosmitar milhão, muito doce guaraná, aos pretos velhos, fica bom, sarapá, a bunda fica em Guiné, Mapuá, a flor sagrada. Obrigado por compartilhar esse momento conosco, com as falas bonitas das nossas mães, né? E a dona Yara é uma pessoa muito mais que especial para nós, né? E na questão da cultura, a questão da vivência, a convivência também com ela. Muito obrigado, dona Yara. You know.
Então, Xangô, Obalucuzô, que Xangô sempre nos protege e que lute para nós, sempre, para a gente poder conquistar aqui todas as guerras desse mundo. Axé, Dedé. Axé.
Oxuzenguezé. Jowo ba mi se o ore yeye osun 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 ajinjinjin ajinjinjin osun sengese olo nyanyu Jowo ba mi se o ore yeye osun Jowo ba mi se o ore yeye osun Jowo ba mi se o Rezamos que Oxum sempre nos bença com suas águas de melhoras, de curas, né? E que esse momento que ela leva essas doenças, né? Que ela usa a água dela para lavar essa doença, essa pandemia que está lá fora, né? Para a gente poder comemorar a vida. É. Axé, Dede. Axé. Ah, Oxum Senguezé, Oxum. Bom, a gente vai despedindo, né, com essa última música, né, agradeço mais uma vez a equipe toda, né, o técnico de som, o Olímpio, que está aqui fazendo o som conosco, o Alemão, que está aqui, estamos no estúdio dele, né, fazendo esse live, trazendo esse som com qualidade e imagens com qualidade para vocês, a Luiz e Luciana, que está na produção, né, e todas as equipes também, que estão de longe, né, André Brasil, né, também de longe, que estão ajudando nesse momento. Também, mais uma vez, agradeço a Gucha Ramil e também Andressa Ferreira. Eu sou Idu Akinuli, né, músico nigeriano, artista, e eu venho trazendo a cultura Yorubá em diversas formas, através das músicas, dança, entre outros. Okay? E essa cultura tem que estar viva e não pode morrer. Tem que estar viva, tem que estar sendo transmitido, independente do momento, ok? Muito obrigado, Encontro de Culturas. E a gente vai despedindo com o Ogum, a música do Ogum. Ogum mama jeri xoxo, ogum mama jeri xoxo, ogum mama jeri xoxo, ani ogum mama jeri xoxo.
Ogun mama jeri jo eni wa soso ari soso Ogun mama jeri soso eni wa soso ari soso Ogun mama jeri soso eni wa soso ari soso Ogun mama jeri soso eni wa soso ari soso Ogun mama jeri soso eni pe soso di ari soso Ogun mama jeri soso Obrigado, valeu, encontro de cultura. É, 200 anos é um ano, igual do Odu Koni. Vocês fizeram esse ano, vamos fazer muito mais na vida. Axé Dedé. Ireu. Viva a cultura de Yorubá, a gente agradece muito ao Idou aqui do Lito,
a Yara Deodoro, a Louise também, que é produtora dele, foi uma querida também, trabalhando com a gente. Sim, um grande abraço e é uma honra a gente ter recebido ele aqui no nosso 20º encontro, né, Narelli? E agora a gente vai voltar aqui para Chapada dos Veadeiros. É mesmo? E quem que a gente vai receber hoje? A gente vai receber aqui ao vivo, na Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge, Maracatu. Leão do Cerrado. É, Narelli, é uma coisa importante, Narelli, que é um dos grupos que a gente tem aqui, que a gente valoriza aqui na nossa região, que é o Maracatu Leão do Cerrado, que é ali em Alto Paraíso de Goiás. E uma coisa importante é que eles oferecem oficina gratuitas lá para a comunidade, lá para Alto Paraíso. E eles sempre mantêm forte a cultura afro-brasileira, levando para o mundo, para todos os lugares. E assim, eles levando alegria para a gente também, né? Igual a gente vai receber hoje. Isso, né? Mesmo, eles são um grupo que desde 2017 está construindo toda essa potência, pesquisando, aprendendo ao maracatu e fortalecendo a cultura do maracatu. Isso aí, então vamos chamá-los? Vamos lá, com vocês, Maracatu Leão do Cerrado. Salvando o Oxum e Xangô. Ecoou, ecoou, ecoou.
vem trazido por mamãe Oxum, recebido por Iemanjá. Galera, esse aqui é o Maracatu Leão de Cerrado, um grupo que existe aqui na Chapada dos Veadeiros desde 2013, partilhando um pouquinho das nações do Maracatu em Canto do Pina e nações do Maracatu Porto Rico. Então, peço licença aqui, Axé, Mestra Joana Cavalcante, Axé, Mestra Chacon Viana, Axé, todos os batuqueiros, com licença, para brincar um pouquinho de maracatu, que eu sei que é coisa séria. Bora lá. Essa lua aqui, quem fez foi o fundador do Maracatu Leão de Cerrado, Vitor. E aí vai um axé. Vitor não pôde estar aqui com a gente. Axé. Em cima da montanha, eu vi o sol clarear. Em cima da montanha, eu vi o sol clarear. Tocando caixa e gongue, o leão se coroa. Tocando caixa e gongue, o leão se coroa. No rupa da sua alfaia, no xiquixá do seu apê. No rupa da sua alfaia, no xiquixá do seu apê. O leão é de Nagô, seu baque cerrado vai estremecer. O leão é de Nagô, seu baque cerrado vai Esse ano de 2020 não está fácil para ninguém, né? O Maracatu Leão de Cerrado começou esse ano perdendo um grande batuqueiro, o Aleph. E o Aleph, salve ele aqui, vivo dentro desse baque, vivo dentro de nossos corações. Axé. Música.
E dentro dessa pandemia, né, que depois chegou nesse ano, a gente está aqui sem vários batuqueiros hoje e sentindo falta de vários deles e improvisando aqui. Então, com licença para improvisar e axé a todo mundo e que essas águas, que esse rezo chegue aí na casa de vocês, de quem estiver precisando. Oh, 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 quando o tempo fecha, eu vou chamar a batuqueira, a Bezeira, a Ariane, para dar um recado bem importante para a gente. Olá, boa noite. Espero que esteja tudo bem aí com vocês de casa que estão nos assistindo. Eu queria falar para vocês sobre o tema que a gente escolheu para esse encontro de culturas, que foi o tema água. E quem olha para o nosso cerrado, assim, com essas árvores tão pequenininhas, talvez não imagine o tamanho que são essas raízes.
3 vezes maior do que a copa, como se fosse uma floresta invertida. E são essas raízes que levam as águas das chuvas para os lençóis freáticos. E assim, o nosso cerrado abastece as maiores bacias hidrográficas do nosso país. É o nosso cerrado também que tem as plantas medicinais, mais de centenas, que abarca a nossa cultura negra quilombola. Mas esse cerrado, ele está sendo ameaçado. Está sendo ameaçado pelo desmatamento, pela soja, pela mineração, pelo fogo. Fogo esse que a gente viu hoje na estrada, vindo para cá, para São Jorge, inclusive ameaçando casa de moradores. Então, hoje a gente vem cantar e honrar esse nosso cerrado, esse nosso berço das águas. A gente iniciou cantando as loas para Oxum, que é a nossa deusa da beleza e também orixá que representa as águas doces dos rios e das cachoeiras. E essa água vai desaguar no mar de Mamãe Iemanjá. Então vamos lá, canta leão. Oh,
axé, galera. O gongue repicou, o abê dançou, a caixa tocou, chamando o pai a bater o tambor. O gongue repicou, o abê dançou, a caixa tocou, chamando o pai a bater o tambor. O gongue repicou, o abê dançou, a caixa tocou, chamando o pai a bater. O gongue repicou, o abê dançou, a caixa tocou, chamando o pai, batendo o tambor. Chamar o tambor ao som do ixé pra saudar Iemanjá. Toque o gongue pra chamar o tambor ao som do ixé pra saudar Iemanjá. Toque o gongue pra chamar o tambor ao som do ixé pra saudar Iemanjá. Toque o gongue pra chamar o tambor ao som do ixé pra saudar Iemanjá. Chegou Xum, deusa da cachoeira, com seu avatar pra nos abençoar. Chegou Xum, deusa da cachoeira, com seu avatar pra nos abençoar. Aê, encanto, canto do pina, sereia do mar. Aê, encanto, salve minha mãe Iemanjá. Aê, encanto, canto do pina, sereia do mar. Aê, encanto, salve minha mãe Iemanjá. Toque o gongue pra chamar o tambor, ao som do ixá. Deusa da cachoeira, com seu avatar pra nos abençoar. Chegou Xum, deusa da cachoeira, com seu avatar pra nos abençoar. Aê, encanto, canto do pina, sereia do mar. Aê, encanto, salve minha mãe Iemanjá. Aê, encanto, canto do pina, sereia do mar. Aê, encanto, salve minha mãe Iemanjá. Toque o gongue pra chamar o tambor ao som do ixá pra saudar Iemanjá. Toque o gongue pra chamar o tambor ao som do ixá pra saudar Iemanjá. Chegou Xum, deusa da cachoeira, com seu avatar pra nos abençoar. Chegou Xum, deusa da cachoeira, com seu avatar pra nos abençoar. Aê, encanto, canto do pina,
que o gongo é pra chamar o tambor, a sanduíche é pra saudade e manjar. Só que o gongo é pra chamar o tambor, a sanduíche é pra saudade e manjar. Chegou chuveza da cachoeira com seu abatá pra nos abençoar. Chegou chuveza da cachoeira com seu abatá pra nos abençoar. Aê, encanto! Encanto do pina, sereia do mar. Aê, encanto! Salve minha mãe. Tá tão ruim assim que o atabaque até fugiu, hein, gente? Fugiu de mim. Desculpa aí. Acidentes acontecem. Oba, omi, onijá. Oba, omi, ojare. Oba. Mais uma que conta um pouquinho da história do Leão do Cerrado. Iemanjá, quem trouxe para cá essa história, essa força, esse baque na go? Iemanjá, quem trouxe para cá essa história, essa força, esse baque na go? Já foi maré, rio, é pedreira, Xangô.
Já foi maré, rio é pedreira, Xangô. Coroa e a flor saiu do mar azul.
Axé, Axé Roberta Maragoni, Axé Baracatu Ouro do Congo, Axé Jota Viana. Isso aqui, esse maracatu, só existe o Leão do Cerrado porque as nações resistem do lado de lá, né? Então, a gente representa aqui a nação do maracatu Porto Rico e a nação do maracatu Encanto do Pina. Desse momento de pandemia, as nações estão precisando muito de apoio, né? Toda a cultura popular precisa de apoio. Então, o que eu queria trazer aqui é que, dia 7 de setembro, a Nação do Maracatu Porto Rico está fazendo a live do Dendê, às 19 horas, no canal do YouTube deles. Vocês podem também colaborar, entrando em contato direto com a Nação, através do Instagram, @NaçãoPortoRicooficial. Vamos fortalecer a cultura popular nesse momento, em todos os momentos, na verdade. E o Encanto do Pina, ele está reformando a sua sede, nesse momento de pandemia, e precisando de apoio. A sede do Encanto, ela é onde acontece todo o processo da Nação, né? Da Nação Encanto do Pina, do Encantinho, que é um projeto com as crianças e adolescentes, também do Baque Mulher. Então, nesse momento de pandemia, que eles não estão podendo dar oficina, estar em eventos, estar em rodas de conversa, é muito importante que a gente apoie, mesmo de longe. Então, quem puder apoiar, entrar em contato com o Instagram, @EncantoDoPina, ou o Instagram, @MestraJoanaCavalcante. É isso. Vamos continuar brincando aqui e axé todos os mestres da cultura popular. Avisa pro pai que eu não volto, não. Vou pro Porto Rico brincar com a minha nação. Diga pra mãinha que esse amor já tava escrito desde que eu nasci. Meu coração. Agora a gente vai para a nossa saideira. Quem não levantou até agora, bora levantar e bora entrar nessa corrente, entrar nesse rezo, todo mundo junto. Bora lá.
Pé, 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 pé de Guiné. Ninguém tira a nossa força, ninguém tira a nossa fé. Axé, Encontro de Culturas, obrigada! Resistência! Axé. 20 anos! Chega, meu povo, corre pra ver, enquanto do piano. Chega, meu povo, corre pra ver, nós vamos construir a noite do Dendê. Axé, obrigada. 20 anos de encontro pela resistência. Axé, muito grata. Axé, Maracatu Leão do Cerrado. Axé! Axé, Nação do Maracatu, Encanto do Pina. Axé! Axé, Nação do Maracatu, Porto Rico. Axé! A
Aqui, Renata, Raquel, Fabrício, Raquel, Felipe, Aurati, Ari, Eneida e eu, Thaís. Grata, Xé. É isso aí, Narelle. Ninguém tira nossa força e nossa fé, né? Mesmo, a gente vai ficando por aqui. A gente agradece muito a todo mundo que esteve conosco. Agradecemos ao Maracatu Leão do Cerrado, a turma do Iluaquim, a turma da Yara Deodoro, as meninas da Sussa também, nossas queridas e maravilhosas companheiras e colaboradoras do projeto Turma Que Faz. E para você que ficou até o final, a gente quer dizer que semana que vem tem mais, mas semana que vem é mais curtinho, né, Jefferson? Mais curtinho, Narelle. A gente vai chegar ao final do nosso 20º encontro, né? Infelizmente. E hoje nós encerramos a quarta semana, né? É isso. Na semana que vem, a gente se encontra no sábado e no domingo. E aí a gente vai ter muita coisa bonita. Durante a semana, a gente ainda tem 2 oficinas. Amanhã tem um papo super bacana sobre patrimônio imaterial, sobre a importância da gente garantir que todos esses povos e comunidades tradicionais que vocês veem aqui dentro da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge, no Encontro de Culturas, eles sejam reconhecidos como mestres dos saberes e fazeres dos povos do Brasil e que eles sejam compreendidos como mestres dentro da universidade também, dentro dos museus. É, Senhora, dia 18 tem a oficina com o Grupo Ori, né? Isso mesmo, tem a oficina com o Grupo Ori, que ainda tem algumas vagas. E dia 20, né? Isso, dia 20 tem oficina com o Coco de Raiz Arco Verde, de Arco, né? Verde, que vai ser bonito demais. E a gente vai liberar mais algumas vagas amanhã, a partir das 8 horas da manhã. Então corre lá, porque tá concorrida essa oficina, viu, Jefferson? Tá corrida, Narelle. Então, quem ainda não se inscreveu, né? Corre lá. Isso. E aí, pessoal, aí no vídeo, na live, teve o QR Code, né? Da vaquinha virtual, para vocês colaborarem aí com a nossa tradição, com a nossa popularidade, nossas tradições, né, Narelle? E você pode compartilhar, né? Dar o like aí, se inscrever no nosso canal no YouTube, né? Isso mesmo, se inscreva no nosso canal, aciona o sininho lá para você receber a notificação quando a gente começar um vídeo ao vivo. Então esteja conosco amanhã às 17 horas da tarde, né, 5 horas. A gente manda um beijo para todo mundo que está com a gente. Ah, um beijo pro Pan, que suou o bichinho hoje. Ralou pra caramba. Né? Suou. A turma de Anápolis também está trabalhando com a gente, da Elive. Cris, galera, muito obrigada. Pra Marina, maravilhosa, que faz as nossas redes sociais, Joelma junto com a também, Ana, né? Ferrarese, a Joelma e todo mundo que participa desse grande encontro, que não é só quem está nos bastidores, é quem participa e está aí no chat festando, celebrando com a gente. Um beijo e até semana que vem. Até semana que vem, galera, e fé que ninguém tire, né? Nossa força também, né? Então, até semana que vem. Abraço. Um beijo do Murilo!